O Maciel Café tem a pedida certa para sua fome. Super X, a La Minuta, pizzas, viandas, marmitex e muito mais. Peça já sua tela entrega pelo telefone 3672-1261 ou 9789-1228. Maciel Cafés, lanches e refeições. A loja Teteia está de aniversário e quem ganha o presente é você. Sandálias femininas a partir de R$ 30,00. Bermuda masculina e vestidos a partir de R$ 19,90. Confira essas e muitas outras ofertas na loja Teteia e concorra a um forno micro-ondas. Promoção válida até 5 de novembro. Estamos com a musa do Inter, aqui da Consulado de Taps, Larissa Garcia. Daí, Larissa. Hoje um grande evento e tu à frente desse evento como musa, qual é a tua expectativa para esse evento de hoje? Então, a minha expectativa é muito grande, né? É um evento bem grande, a primeira domingueira do consulado, eu representando como musa, então eu estou muito feliz e agradeço a todos que fizeram parte, né, da organização do evento, para que seja um sucesso, já está sendo, e agradeço a todos, né, que estarão presentes aqui hoje. Na primeira vez que eu falei contigo, num jantar patrocinado pelo consulado, tu tinha expectativa de, no próximo ano, concorrer efetivamente à musa do Inter. Isso ainda passa na tua cabeça? É o teu sonho? Com certeza, é o meu objetivo, né? Então, o ano que vem já vai ser feita a minha inscrição, vou estar lá, se Deus quiser, concorrendo, vou levar a TAPS, né, para Porto Alegre, que nem eu disse na última entrevista. Vou concorrer e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. A loja Teteia está de aniversário e quem ganha o presente é você. Sandálias femininas a partir de R$ 30,00. Bermuda masculina e vestidos a partir de R$ 19,90. Confira essas e muitas outras ofertas na loja Teteia e concorra a um forno micro-ondas. Promoção válida até 5 de novembro. O Maciel Café tem a pedida certa para sua fome. Super X, a La Minuta, pizzas, viandas, marmitex e muito mais. Peça já sua tela entrega pelo telefone 3672-1261 ou 9789-1228. Maciel Cafés, lanches e refeições.